isso. Vai, canta a música pra ver aí, tá boiando, vai. Eu tava, o cavalo não pode. A música é boa. Canta outra aí. Mas não consegue pegar aquele. Essa música é boa, viu? Vai, então, Rocha, vai. Na vaquejada do cachorro, não consegue falar bosta. No meu cavalo corre e vai, mas consegue na boiada. Meu cavalo não corre e vai, na boiada do zaqueiro, conta de vaquejada. Meu cavalo corre e vai, na minha moída dos malão, não consegue pegar boi dentro do mar. Da garganta. Consegue pegar boi, não consegue falar bosta. Meu cavalo, na moída do malão, não consegue respirar. Na moída do malão, esse aqui, não consegue falar bosta. Esse aí, merda. Neto de seu Bia. Não consegue falar merda. Seu Bia se foi e deixou o outro aboiador, seu Bia. A vaquejada do guaqueiro não consegue pegar bosta. No cavalo não pode pegar bosta. Não pode ficar com a mãe. A mãe e o pai tá morto dentro do malão. Aê, bom. Não consegue pegar boi na borrida do malão. Passa agora, ei, boi! Ei, boi! Na morrida do molão! Boa! Aí, ó, isso aqui. Eu. Seu... Olha lá, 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 lá em cima, viu lá? Lá no canto, lá, naquela bosta ali, ó. Isso aqui é o Davi, neto do seu Bia. Seu Bia se foi, mas deixou um netão aqui aboiando igual ele. Uhum. Foi? Uhum. Esse aqui é o Galeguinho Aboiador. Um abraço pra todo mundo, tamo junto.